Meirelles, que é o presidente da Associação Comercial da Bahia, e de Carlos Andrade, que foi o primeiro vice-presidente da FEComércio. Pergunta de Cícero Sena, da FEComércio: como o senhor vai tratar a área do turismo? Será contemplado com uma secretaria própria, com recursos para a divulgação nacional? Turismo será prioridade na nossa administração, porque o turismo é a principal atividade econômica da cidade. O turismo, ele é o dínamo que pode, inclusive, mobilizar outras atividades econômicas, inclusive o comércio, que é fundamental. Então, Salvador hoje, a Bahia já é o terceiro destino turístico, está aqui o nosso secretário Domingos Leonelli, transformamos a Bahia no terceiro destino turístico do Brasil. Inclusive do turismo de eventos e feiras, que é um turismo fundamental. O turismo de lazer é importante, mas o turismo de eventos e feiras, ele é um turismo fundamental, porque ele traz um contingente grande, entendeu, de pessoas, certo? E ocupa a rede hoteleira, os hotéis, os restaurantes, ele aquece o comércio. Além de outros tipos de turismo que nós estamos envolvendo, aí nós estamos construindo um calendário com o governo do Estado, tem a Stock Car, tem o São João, nós queremos construir um calendário de eventos na cidade do ano inteiro, mas o turismo será a prioridade. Então, a primeira coisa é isso. Para ter bom turismo em Salvador, nós temos que ter uma boa qualidade de vida na cidade. Nós temos que recuperar a infraestrutura da cidade. E nós temos que recuperar a infraestrutura turística da cidade também. Nossos principais monumentos precisam ser recuperados, todos eles. Nós temos que construir um plano diretor para o turismo na cidade. Nós temos que construir os roteiros turísticos na cidade. Esse roteiro tem que ter uma mobilidade. Nós temos que requalificar a nossa infraestrutura turística da cidade. Isso é fundamental. Nesse sentido, tem um elemento que, para mim, ele é essencial nessa discussão em relação ao turismo, que é a gente preparar a cidade para que ela possa ser um polo turístico importante. Porque, volto a afirmar o que disse no início da minha colocação, eu fico muito triste, como todos nós ficamos, quando as pessoas vão a Aracaju, vão a Maceió ou vão a Fortaleza e voltam dizendo que a orla dessas cidades estão bem cuidadas e que nossa orla está desse jeito. Nós vamos requalificar a nossa orla de Salvador. Agora, Salvador tem um diferencial que poucas cidades no Brasil têm, que é não só a sua beleza natural, mas a sua história e a sua cultura. Esse é um grande diferencial turístico em Salvador. As pessoas vêm aqui porque nossa cidade é mágica. Nós temos, por exemplo, um centro histórico, que é o nosso Pelourinho, que ele é um conjunto arquitetônico único em nosso país, e que tem que ser cada vez mais recuperado, ele tem que ser qualificado, certo? Nós temos igrejas, nós temos história, nós temos cultura, nós temos uma indústria de entretenimento forte na cidade de Salvador. Candidato, aproveito para... Portanto, essa questão, para mim, o turismo é fundamental e vai ter uma atenção prioritária na nossa administração. Pedi licença ainda no segmento do patrimônio histórico para fazer a pergunta do historiador Jaime Sodré, que ele fala: levando em conta a importância do patrimônio sócio-histórico e cultural dos terreiros de Candomblé, onde muitos necessitam de uma ação concreta em favor da conservação de seu patrimônio físico, qual a sua proposta para o enfrentamento desse problema? Ele deseja que o panteão afro-religioso o ilumine. Pois é. E aí, mais um registro importante. O governo do Estado, através da Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, desencadeou um processo de recuperação de diversos terreiros de candomblé em Salvador. Uma ação, inclusive, de melhoria da infraestrutura desse terreiro. Então, a ideia é fazer uma parceria com o governo do Estado para que esse programa possa prosseguir, como também não só os terreiros de candomblé, mas também os nossos monumentos históricos, são igrejas. Eu trabalhei intensamente para que a gente conseguisse um recurso para recuperar o teto da Igreja da Conceição da Praia, que é fundamental, mas não só isso. Tem várias igrejas que são tombadas na nossa cidade, que é um patrimônio histórico da nossa cidade, além de ser um patrimônio religioso histórico. O governo tem que ter, porque eu quero fazer um registro aqui importante. O prefeito de Salvador não é só o administrador da cidade, ele é o líder político dela. E como líder político dela, ele tem que se meter em todos os assuntos dessa cidade. Ele tem que liderar os interesses da cidade, inclusive na área do patrimônio histórico. Nós temos um PAC, por exemplo, que é o PAC das cidades históricas, que está meio parado. Eu até conversei com a ex-ministra, né, que vai ser substituída de Holanda. O PAC foi lançado aqui no final do governo Lula. Conversei com o vereador Jacques Wagner. E minha intenção é trazer para Salvador um fórum do PAC das cidades históricas. Porque o PAC das cidades históricas não é só os recursos do Orçamento Geral da União que serão investidos na conservação do patrimônio histórico, mas é a capacidade de articular um conjunto de ações que vão, inclusive, não só de orçamento, o Orçamento Geral da União, mas como também empresas estatais que, de forma incentivada, investem na recuperação do patrimônio histórico, não ser uma coisa esporádica, mas ser uma política de Estado, mobilizar recursos das empresas estatais para poder elas contribuir para a manutenção do nosso patrimônio histórico, as empresas privadas também, certo? E um conjunto de iniciativas que estão previstas no PAC
das cidades históricas, para a gente recuperar o nosso acervo histórico. E Salvador, ele se beneficiará imensamente disso, porque ela tem um acervo histórico muito importante. Então, nesse sentido, nós daremos prioridade a essa questão da recuperação do nosso patrimônio histórico. Pergunta de Manuel Castro, AECOM, Associação dos Empresários do Comércio. O comércio vai continuar sendo a maior vitrine de escoramento de prédios no mundo. Como será a sua relação com o Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, IFAM, o maior entrave hoje do bairro do Comércio? Uma relação de autoridade. Eu penso o seguinte, se você tiver autoridade, respeito, credibilidade, e se você tiver diálogo, você tem condições de fazer as coisas. Eu vou dar um exemplo muito simples. Outro dia, tem coisa de um ano e meio, quando a gente foi lá com a ministra Ana de Holanda, buscar recursos para a recuperação da Igreja da Conceição da Praia. No meio da conversa, estava lá, inclusive, Luiz Fernando, que é o presidente do IFAM. No meio da conversa surgiu uma discussão sobre aquelas casas que estão ali no entorno da Conceição. Inclusive, uma delas está escorada, nós conseguimos um recurso emergencial para escorar. E aí a gente desenvolveu, pensou em desenvolver um projeto com a desativação do trapiche, quem sabe até fazer um receptivo ali do lado, porque tem muitos casamentos na Conceição da Praia. E no meio da conversa alguém falou assim, mas o IFAM não permite. Aí o presidente do IFAM falou o seguinte, vocês já apresentaram um projeto para a gente examinar? Então, é um problema de ter projeto, é um problema de ter competência, é um problema de você fazer as coisas à luz do dia, de forma transparente, entendeu? Existiam resistências à demolição da Arena Fonte Nova. O governo tomou a decisão de demolir a Arena Fonte Nova e construir um novo equipamento que é fundamental para a nossa cidade. A nova Arena Fonte Nova, o novo estádio, colocou Salvador na rota dos grandes eventos internacionais. A Copa das Confederações vai acontecer aqui por causa da Arena Fonte Nova. Né? A Copa do Mundo terá jogos aqui por causa da Arena Fonte Nova. Então, equipamentos como esse são fundamentais para a cidade. E teve discussão sobre essa questão do patrimônio histórico. O governo teve legitimidade para fazer isso. E eu acho que se você tiver legitimidade, se você tiver diálogo, isso pode ser feito. Então, o prefeito Salvador é o líder político da cidade. Ele tem que ter autoridade para dialogar com isso. Eu não tenho nenhuma dificuldade com o IFAM. Pelo contrário, o IFAM tem sido um parceiro meu. Eu tenho tido uma parceria muito grande com o IFAM, inclusive na busca de recursos federais para recuperar os nossos monumentos históricos da cidade. Pergunta da Editoria Política de à Tarde. Uma bandeira histórica do PT, o orçamento participativo, não foi colocado como proposta de sua campanha. O senhor pretende adotar este modelo, que já foi tão utilizado em prefeituras do PT, em uma eventual administração? Bom, eu quero apenas fazer um registro, né? O orçamento participativo está no nosso programa de governo. E ele será implementado. Eu penso que o orçamento participativo ele envolve questões que são fundamentais. Primeiro, transparência. Para fazer orçamento participativo, você tem que ser transparente. Por quê? Você tem que dialogar e disponibilizar para o conjunto da sociedade quanto a prefeitura arrecada, aonde ela está gastando o que ela arrecada. Então, a primeira coisa que é importante no orçamento participativo é transparência. Segunda coisa, a sociedade tem a capacidade de acompanhar a chamada execução orçamentária. O que é execução orçamentária? À medida que os impostos, à medida que o orçamento vai sendo realizado, porque o orçamento é previsão de despesa e receita, que pode ou não se confirmar. Como não tem transparência, você não pode acompanhar. Então, com o orçamento participativo, você tem a possibilidade de acompanhar a execução orçamentária. À medida que os recursos vão entrando nos corpos da prefeitura, você vai fazendo o ordenamento da despesa, você tem a possibilidade de acompanhar isso. E, historicamente, o orçamento participativo também gera duas coisas que eu acho que são muito importantes. Primeiro, ele concentra investimentos na infraestrutura, principalmente na infraestrutura social, que a população sabe que é mais importante para ela. Quando você deixa a população decidir, ela sabe que é mais importante. Ela passa a ter noção de prioridade, porque na administração pública você tem dois conceitos que são fundamentais, o conceito de necessidade e o conceito de prioridade. Se eu perguntar quais são as necessidades, tem uma fila de necessidade que vai daqui até Feira de Santana. Mas se eu disser, bom, mas nós não temos dinheiro para fazer todas essas necessidades. Dentro dessas necessidades, quais são as prioridades? Aí você vai estabelecer prioridade. E é isso que o Salvador precisa fazer. Precisa estabelecer prioridade. E o orçamento participativo tem a capacidade, de forma parceira com a sociedade, estabelecer quais são as prioridades. E, por último, uma coisa fundamental. A cidade passa a discutir ela. Quando a cidade passa a discutir ela, ela passa, inclusive, a entender que ela faz parte do financiamento dela. Porque há, infelizmente, uma cultura hoje no Brasil de que imposto é uma coisa ruim. O nome da terra está dizendo, imposto, é imposto, é uma coisa imposta. Então, as pessoas não se sentem à vontade para contribuir, porque elas acham que a sua contribuição, o seu imposto, não será revestido em benefício para a sua cidade. Então, a partir do momento que você tem a possibilidade de discutir o orçamento público, você tem a possibilidade, inclusive, de entender que o que a cidade arrecada hoje não é o suficiente para se manter, para se financiar, e para fazer face aos seus investimentos estratégicos, a própria cidade passa a compreender que é preciso melhorar a performance financeira dela e que, se cada um der um pouquinho, vai ser melhor e que o dinheiro que ela está dando, a sua contribuição, ela vai se sentir à vontade,
que essa contribuição vai ser revertida em prol da cidade. Não vai ser gasto na corrupção, no desperdício ou na falta de prioridade. Mais uma pergunta da Editoria Política de à tarde. O senhor, que é um dos fundadores do PT, acha que o partido deve expulsar os filiados do PT que forem condenados pelo Supremo no caso do Mensalão? Eu penso que aqueles que foram e que erraram terão que ter as sanções. Eu, da minha parte, muito tranquilo, tenho 22 anos de vida pública, 4 mandatos de deputado federal, 2 mandatos de deputado estadual, tenho uma vida irretocável. Sou um candidato ficha limpa, fui secretário de Justiça, passei a minha administração na Secretaria de Justiça também ileso. Então, portanto, eu faço esse debate de forma muito tranquila, porque tenho uma vida pública irretocável.